Incluir leguminosas na alimentação auxilia para o bom funcionamento do corpo e a melhoria da saúde. A nutricionista do SESI da região de Santa Rosa nos ensina a fazer o cereal matinal e o tabule de soja. Leguminosas, um termo não tão comum para alguns. Mas elas estão muito presentes no dia a dia das famílias brasileiras, sendo que seu cultivo é essencial para a agricultura sustentável e para a nutrição. Alguns exemplos são o feijão, a lentilha, a ervilha, a soja, a fava, o grão de bico, o broto de alfafa e o amendoim. Em termos de segurança alimentar, podemos dizer que as mesmas possuem um importante valor nutritivo. Por conta disso, elas são amplamente produzidas e também consumidas em países em desenvolvimento, colaborando para prevenir a obesidade, doenças crônicas. E no que se refere à sustentabilidade ambiental, as mesmas são importantes por aumentarem a biodiversidade do planeta, também a produtividade e fomentar uma agricultura mais sustentável em relação ao uso do solo e da água. A produção de alimentos pelos agricultores familiares, ela é muito importante, porque ela colabora com a melhoria, né, e com a ampliação da qualidade nutricional da alimentação das famílias, bem como com a diminuição dos custos que a propriedade possui. Então, gerando toda essa questão da autossuficiência alimentar, da segurança alimentar das famílias como um todo. Ao reconhecer essa importância, a Emater promove diversas oportunidades de divulgação destes benefícios e do aproveitamento desses alimentos de forma diversificada e saudável. Um parceiro importante é o SESI, que através do programa Cozinha Brasil nos apresenta uma receita fácil e saborosa, que pode ser consumida no café da manhã ou no lanche da tarde, por exemplo. Para o preparo do cereal matinal caseiro, nós vamos precisar de 2 xícaras de proteína texturizada de soja, aquecida no forno, então observa que ela está bem crocantezinha já. Açúcar mascavo a gosto, 2 colheres de uva passa a gosto e 2 colheres de coco ralado seco, sem açúcar. Você primeiro aqueça 2 xícaras de proteína texturizada de soja no forno a 180 graus, uma média de 15 a 20 minutos, para que ela torne ela mais crocante e mais marronzinha. O preparo do cereal matinal caseiro é uma versão que você pode estar utilizando em substituição aos cereais integrais industrializados. Após retirar do forno, você vai acrescentar açúcar mascavo a gosto, por conter mais nutrientes comparado ao açúcar branco convencional. E aí você vai adicionar uvas passas, as 2 colheres de uva passa, e também o coco ralado seco, 2 colheres. Nesse caso, nós utilizamos esses ingredientes. Você pode também estar utilizando outros cereais integrais para o preparo dessa receita e adicionando dos iogurtes, adicionando nas frutas e servindo junto ao preparo do café da manhã ou como opções de lanches. Esse grão tão nutritivo, né, que vai garantir um futuro mais saudável para as novas gerações, você pode estar utilizando de diversas formas. Você pode estar utilizando o preparo de cereal matinal, como é o caso aqui do cereal com as frutas, que pode estar consumido tanto no café da manhã como no lanche da tarde, com opções mais saudáveis com teor reduzido de açúcar. Também você pode estar utilizando o preparo de saladas, você pode estar utilizando o preparo de sopas, de diversas formas. É usar a criatividade e apreciar o prato. Já que o assunto é a versatilidade das leguminosas, que tal mais uma receita nutritiva e fonte de proteínas, vitaminas, minerais, fibras, aminoácidos e vitamina B? 2 xícaras de proteína texturizada de soja, 2 colheres de cebola picada, sal a gosto, 1,5 xícara de trigo para quibe hidratado, 1,5 xícara de tomate picado, 1,5 xícara de pepino e 2 colheres de azeitona, hortelã picado a gosto. Para o preparo, então, do nosso tabule de soja, nós vamos precisar de óleo de soja. Vamos refogar a nossa proteína texturizada de soja.
temperos da sua preferência. Refogamos a proteína de soja. A proteína de soja, no caso, ela seria a carne de soja. Como eu falei antes, alto teor de proteína, proteína de valor nutricional agregado. E aí você acrescenta, então, as 2 colheres de sopa de cebola. Utilize os temperos a gosto. O importante é dar sabor a esse prato. Utilizar o gersal, uma combinação de semente de gergelim tostado e triturado com sal, uma forma de utilizar menos o sal na adição dos pratos. Aqui nós vamos agora acrescentar a proteína texturizada de soja, já refogada com os temperos, adicionando ao trigo para quibe hidratado. Misture. E aí você acrescenta os legumes da sua preferência. Nesse caso aqui nós vamos utilizar o tomate picadinho, pepino cru, picado, você pode servir ela geladinha. Azeitona. Pode estar colocando também uma cenourinha ralada, crua, dando um colorido especial a esse prato. Hortelã a gosto, para dar um toque especial ao nosso prato. O sal, como falei, é a gosto, procurando utilizar o mínimo possível. E ainda você pode estar adicionando o azeite de oliva para dar um toque especial ao prato do tabule de soja. Essa receita é a receita do Cozinha Brasil, dentro do programa que o SESI oferece às indústrias, para promover a saúde e a melhora da qualidade de vida do trabalhador da indústria. Esta receita rende 10 porções, 75 calorias cada porção. São diversos os benefícios nutricionais das leguminosas. Quais que poderiam ser alguns benefícios que nós poderíamos citar em relação à soja, por exemplo? Certo. As leguminosas, entre elas, dessa família pertencem os feijões, pertencem as lentilhas, pertencem o grão de bico, a soja, então todos os grãos em vagem, né? A soja em especial, inclusive um produto produzido na nossa região, ela é muito rica em cálcio, né? E também magnésio e potássio. Elas não são só ricas em vitaminas e minerais, como também compostos de carboidratos complexos que liberam lentamente o açúcar no sangue, o que também faz com que controle o peso, controle da glicose sanguínea, não só combate a desnutrição, como também previne várias doenças crônicas também associadas. E como o ácido fólico e os sais minerais são importantes, inclusive, no período da gestação, acredito que é interessante nós provarmos este prato. Vamos lá. Eu vou te oferecer o tabule de soja, no qual é utilizado a proteína texturizada de soja. Na verdade, todas elas leguminosas, em especial a soja, você recomenda tanto para as crianças, né, porque melhora o aporte nutricional dessas crianças, tanto em teor de ferro, vitaminas, sais minerais, proteínas, né, em especial a proteína que é altamente completa, não tão completa como as carnes, porém ela complementa com a utilização de um cereal combinado, por exemplo, ao arroz, né? Um feijão com um arroz, essa combinação. Então, para as crianças, para repor essas necessidades energéticas também, para os adultos, em especial também as gestantes, por conta do ácido fólico, o cálcio, mulheres em fase pós-menopausa e também os idosos também, por controlar o cálcio nos ossos, então prevenção da osteoporose. Ela é indicada para todos os grupos, para todas as fases da vida. Então, diante de todos esses benefícios, vamos provar o resultado disso. Bom apetite! Podemos dizer que está aprovado. Você sabia, Ellen, que as leguminosas são pobres em gordura saturada?
mas ricas em fibras e possuem importantes proteínas para o nosso corpo. Além disso, tem baixo índice glicêmico, o que proporciona mais saciedade. As nossas receitas e as reportagens estão no endereço youtube.com/ematerrs. Lembrando que agora você também pode assistir o programa Rio Grande Rural na íntegra pela internet através da TV Emater. Acesse tv.emater.tche.br. Cartas e e-mails recebidos por nossa produção. Carta de Correntina, Bahia. E quem escreve é o Benjamin Pereira da Silva. Ele nos conta que desde jovem tem uma curiosidade imensa de descobrir alguns segredos da tecnologia. E uma das curiosidades dele é saber como é fabricado o carneiro hidráulico. Benjamin, como vimos no primeiro bloco, o carneiro hidráulico é um sistema que auxilia bastante no acesso à água. Nós temos o prazer de ensinar para você. Para isso, os extensionistas da Emater do seu município podem te ajudar a desenvolver esse sistema. Aliás, esse é o objetivo da extensão rural, levar a informação ao produtor para facilitar a vida no campo. Obrigada pela carta e um abraço para você. O Walter Cardoso de Moura, de Brasília, Distrito Federal, nos escreveu dizendo que gosta muito do Rio Grande Rural e assiste sempre que pode, pois tem importantes informações educativas. Ele nos pede algumas receitas. Pode deixar que nós vamos enviar para o seu endereço, Walter. Grande abraço. Luciene Alves Barbosa, de Contagem, Minas Gerais, nos pede receitas de biscoitos, bolo de fubá e de cenoura e rosca de polvilho. Pode deixar, Luciene, que vamos encaminhar para o seu endereço. E nosso abraço para Ana Maria Freitas, de São José dos Campos, que também nos mandou uma carta. E se você também quer mandar um recado para a gente, anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS, CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.tche.br. Amigos, amigas, está terminando mais uma edição do nosso Rio Grande Rural. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal. Tchau.